Beleza, galera. Olha, Mike, melhor ideia do mundo dirigir o carro quando você tá com a armadura do Tosh Humana, hein? Sinceramente, você merece uma salva de palmas, caraca, hein? Mike! Mano, a gente precisa levar esse carro pro mecânico. Como é que não, explicar? Fi, eu sou o mecânico. Vamos comprar só a peça que eu conserto. Mike. Ah, beleza. Da mesma forma... Confia em mim, fi. Eu sou um gênio. Tá bom, Mike. Você tem certeza? Tá bom. Então, vamos lá, vamos pro mecânico consertar, então, o carro. Mike, lembra, nunca mais bote a armadura do Tosh Humana e fique andando pela caverna. Você vai botar fogo em tudo. É que tava fazendo frio e o aquecedor tava estragado. Ah, tá, tudo bem. Cara, é que o Mike inventa cada coisa, né? Né, é um maluco. Vem cá, galera, entra aí. Vamos lá, então, vamos lá. Pro mecânico. Ué, galera, é impressão minha ou não tá chegando no andar que deveria chegar? É, então, tá... Mano, tá estranho esse elevador de novo, hein? Né, da última vez que a gente cumpriu as tartarugas ninja. Peraí. Será que chegou em algum andar? Vocês ouviram esse barulho? Ouvi. Normalmente, quando faz isso... Galera, eu acho... Que lugar acho... é esse, galera? Mas que é um outro lugar. De novo, aconteceu igual das tartarugas ninja, só que a gente já sabe que a gente tá em um lugar totalmente diferente. É uma garagem, olha o tanto de carro aqui fora. Deixa eu ver. Verdade, velho. Nossa, caraca, tem um monte de carro mesmo. Galera, que lugar é esse? Tem umas motos, olha só. Olha aqui, peraí, você tá fechando a garagem, deixa eu fechar a porta também. É, então, eu tô tentando uma... Fecha essa coisa, vai que aparece algum monstro por aqui, velho. Melhor não, né, peraí. Cara, que lugar é esse? Então, da última vez que a gente descobriu algum lugar estranho no nosso elevador, era, tipo, o esgoto da tartaruga ninja, das tartarugas ninjas. E agora? O que será que é? Eu não tô cara, Galera, autêntica, eu descobri agora. Isso aqui são os Transformers, cara. Caraca, que da hora. Caraca, é verdade, são as armaduras deles. Então, nossa, esse elevador, ele guarda vários mistérios. Então, peraí, a gente tem, tipo... Caramba, a gente pode virar o Optimus Prime, o Bumblebee, a gente pode ter um Transformers. Caramba! Que legal! Olha só as armas deles, tem tudo aqui, tem até essa nave. Que fera! Olha, dentro dessa caixa aqui tem algumas munições, hein? Deixa eu ver. Yeah. Olha que bom, muito... Caramba, tem um monte de cristal aqui. O que, mano? Tem um computador. Deixa eu ficar aqui. Mexe no computador, Mike. Olha só, tem outro... Mas esse... Pera, Mike, esse computador é igualzinho que a gente tem lá embaixo também, certo? Pois é, deve ser um dos... E era parecido, autêntico, igual aquele que tava na sede da tartarugas ninja também, moço. Cara, esse elevador, será que cada andar dele, ele deve levar a alguma sala diferente, moço? Então, eu não sei, só que dessa vez a gente não tá em uma sala subterrânea, a gente tá no meio de uma zona industrial. E nem isso aqui nem é perto da nossa casa. Sim, eu não lembro disso, velho. Nem eu. Vocês vão acreditar. O que, moço? O Megatron, pessoal, ele tá... Nossa, ele fez uma parte desse alto da cidade de refém. Caraca, aonde isso, Mike? Em que lugar da cidade? Uma parte rica da cidade. Caramba, tem muito robô lá, galera. Nossa, cara, tá, vamos já aproveitar então que nós já temos as armaduras aqui, porque eu acho que se a gente entrar dentro do elevador e sair em outro lugar pra buscar as armaduras de heróis, vai demorar bastante, né? Vamos aproveitar também, né? Bom, eu vou virar esse cara aqui, deixa eu ver quem que ele é, vai ser o Skystrike. Eu vou chamar ele de Pack Prime. Pack Prime. Olha que da hora a minha armadura. Que é isso? Caraca, Pack, você tá parecendo um grilo, velho. Ah, autêntico. Você também tá, velho. Peraí, tá bom, vamos pegar o capacete aqui, né? Vamos então, eu vou pegar o capacete aqui do Sky Strike, beleza? Olha, agora sim eu virei um Transformers. E agora também... Agora sim também eu tô legal. Né, eu vou pegar então a arma, eu não sei qual que é, vamos ver aqui. Aqui ó, então eu tenho uma crossbow, que no caso é um arco aqui. Vou pegar munição também, peraí. Peraí, mas calma aí, ó. Tem uma coisa, cada Transformers tem a possibilidade de virar algum tipo de veículo, seja ele um jato, um tanque, um carro, uma van, até mesmo um caminhão, né? Então, atleta, vire então, vai, transformem aí, bora. Bora! Eita! Eita, eu virei um jato! Eu virei um tanque! Virou um carro também! Caraca, você virou um tanque! Sim, caraca, moços! Vai ser muito legal isso, velho! Ó, eu vi que nessa caixa aqui tem as munições. Eu vou pegar a munição pro meu tanque, velho. Eu vou pegar um pouco de míssil e vou pegar também esses cristais de energia. Não sei muito bem pra que eles servem, mas enfim, se for útil no final das contas, a gente tem aqui guardado, né? Sim. Então vamos lá, galera, vamos lá, vamos transformar, Transformers, ativar, sei lá como que fala? Transformers, ativar! Eu acho que não é muito bem isso não, mas vambora! Mike, vamos lá, o Tint já tá na área! Já tô na área, cara, já cheguei aqui no estacionamento! Ok, Mike, tô detectando muitos inimigos na ponte! Atira, Mike, atira, vai! Nossa, boa, moço! Eu tô, galera! Eu tô fazendo reconhecimento da terrestre aqui, cara, tem muito deles, velho. Tem muito deles mesmo. Nossa, eu tô explodindo eles. Ó, vamos fazer o seguinte, Authentic, eu tô vendo o Megatron em cima do prédio principal, mas eu tô vendo que tem vários reféns dentro dos prédios, onde o Mike tinha lido lá no computador. Vamos fazer o seguinte, vamos liberar a área nos telhados e na rua, e daí a gente parte pra subir pelos andares do prédio, pode ser? É uma boa, moço. Authentic, cuidado.
cara tem um deles me batendo aqui, pera. Boa, obrigado, Mike. Nossa, tá explodindo isso aqui. Boa. Caramba, caramba. Vai, moço. Aí, vai, eu tô disparando missão eles. Eu vou pegar minha espada, calma. Ah, morre, cara. Nossa, Mike, ele é muito forte, velho. Nossa, eu ria mira aqui, galera. É difícil tu acertar. Deixa eu te ajudar. Pera, você consegue dar um suporte aéreo? Valeu, porra, boa, Mike. Vai, vai, eu tô indo aqui. Eu tento explodir ele. Boa! Caraca, é muito legal. Ah, filho da mãe, matei outro. Boa, caraca. Tamo limpando a área. Os sensores são muito fortes, galera. Nossa, são muito fortes mesmo. Ó, aqui eu vou limpando o solo enquanto vocês vão tomando conta daí das partes de cima, ok? Ok, beleza. Ó, eu tô olhando aqui pelo prédio, tem vários inimigos ali. Nossa, eu tô acertando o Megatron, ele tá... Nossa, ele dá muito dano. Peck, cuidado, cuidado, ele pode matar os reféns. Ai, Mike, não tem como não, não tem como não. A gente vai ter que pegar os reféns. Cuidado, calma, eu tô atrás de alguém aqui, velho. Quem é? Deixa eu ver. Ah, eu acho que são os caras mais fortes. Eu tô te vendo, Authentic, eu tô dando volta pra dar suporte. Vai, Peck, dá um suporte aéreo, vai, rápido. Boa! Valeu, Peck. Boa, deu certo? Deu, mano. Deu certo. Caramba. Vai de lá. Vamos lá, então. Bom, Authentic, eu vou fazer o seguinte, Mike, vai por baixo, eu tô aqui por cima, porque eu acho que meu míssil é mais forte que o seu, já que meu jato é mais robusto, né? Não sei. Sim, talvez faça sentido. Eu vou dando suporte, vou avisando pra vocês se eu consigo ver algum inimigo em alguma região, beleza? Ó, o Megatron tá no último andar, e eu consigo ver que tem um dos reféns deitados ali, ó, na janela de alguns andares. Eu não sei quantos são, tá? Mas vamos dando uma olhada aí. Tá, beleza? Eu tô junto aqui com o Mike e a gente tá vasculhando esse prédio aqui, né, moço? Eu vou subir. Ixi, aqui. Ok, eu tô indo aí pro segundo andar já. Atirei. Caramba, tô subindo. Caraca, boa! Boa. Ai, galera, caraca, me acertaram. Tamo chegando. Nossa, calma. Eu acertei os cristais? Eu fui embora, não tinha como não. Ai, caraca, tô dar uma recuada, só pra gente. Caramba, eu tava pegando fogo. Deixa que eu tanco eles, moço. Aqui. Matei um. Vai aí, Authentic, eu tava pegando fogo. Boa! Galera, eu vou pegar os reféns com os cristais. Cuidado. Pessoal, não atira muito aqui embaixo. Nossa, galera. Eu limpei um dos andares, Authentic. Eu vi, moço. Aê, boa. Nossa, tá explodindo tudo, galera. Coloca fogo em tudo, fi. Já tiraram os reféns daí de dentro, já? Eu tô vendo que estão deitados no meio dos escombros. Tira ele aí, Authentic, tá perto de você. Tá, tira aí. Peraí, eles estão me focando. Caraca, eles não estão deixando chegar perto dos reféns. Sai, cara. Ah. Ai, caramba. Vai, nossa, caramba, eu tô sempre pegando fogo. Bom que eu posso cair na água. Logo que esse prédio vai desabar, a gente já destruiu a estrutura dele por inteira. Eu tô percebendo isso. Você precisa chamar os reféns, será que tem mais? Bom, eu não sei. Acho que talvez nos andares de cima tem alguns. Nossa, tá pegando fogo tudo, galera. Tá muito tenso. Cara, vamos lá, galera. Seguinte, o fogo que tava se espalhando no primeiro andar tá indo pros outros andares. A gente tem que pegar os reféns logo, ok? Tá pegando muito fogo, galera. Caramba, tá moscando. Isso aqui. Vai, pessoal, vocês que vão ter que ir salvar os reféns dos prédios, eu não consigo voar. Qualquer coisa eu pego, eu sigo. Ô, Mike, pega carona embaixo. Authentic, pega carona com o Mike, vê se você consegue. Consegue, Mike? Enfim, eu vou tentar. Ok. Caramba, Authentic, tirei você. Eu tô aqui, mano, matando mais um deles que ficou por aqui embaixo, calma. Ah, eu tô vendo, Authentic, eu tô vendo, tá bom. Mike, vamos lá então, Mike, vamos pegar os reféns. Nossa, tá pegando fogo em tudo, Mike. Eu tô subindo aqui, Peck, vê se consegue localizar um refém. Eu tô andando aqui, dando uma vistoria pelos andares. Caramba! Mike, eu não consigo ver, Mike. Seguinte, eu vou fazer um buraco na parede. Beleza. Vou virei aqui normal. Vai, beleza. Mike, tá pegando fogo em tudo, moço. Vai logo, Mike. Tem mais um deles vivos aqui embaixo. Nossa, galera. Boa, pegou dois já, Mike. Vamos lá. Peguei dois. Caramba, será que tem mais? Eu não sei, Mike. O prédio inteiro tá desabando, Mike. A gente vai ter que pegar o Megatron agora. Seguinte, galera. Quando você já pegou, o Authentic tinha pegado um, você pegou dois, são três, né? Você acha que tem mais algum refém aqui no prédio? Acho que vocês chegaram a dar uma olhada nos prédios em volta, Peck? Então, eu não dei uma olhada não, mas pelo que foi dito lá no computador, só tinha relatos de reféns nesse apartamento. Tá, tudo bem. Nossa! Aqui embaixo ainda tem alguns deles, velho. Ok, vai pegando, hein? Vai matando eles aí, vai quebrando eles, na verdade. Nada aqui, Peck. Galera, o Megatron vai cair, galera. Ai, caraca! Nossa, transformei! Caramba. Galera, Peck, cuidado. O Megatron tá lá embaixo, Authentic, o Megatron caiu. Pera, eu tô indo. Galera, pera, consegui o Megatron. Ele cresceu. Nossa. Pera, ele tá mais ou menos aonde? Me passa a localização, moço. Ele tá na cratera do prédio. Caraca, ele tá muito grande, velho. Nossa. Vai, explode. Nossa, Mike, eu vi isso no rasante, Mike. Peck, faz um rasante que destrói tudo aí, velho. Ai, calma aí que eu caí. Nossa. Peraí, o Megatron já se foi.
Boa, ele se foi. Matamos ele, só tem alguns ainda, velho. Vamos só fazer a limpa e volta. Vamos lá, galera. São os Decepticons aqui, volta. Dá bastante, pessoal. Boa, Peque. Vai. Nossa, me bateram em mim. Aí, foi. Caramba, mais eu tô com muito destroço na minha mão. Caramba, galera, olha o tanto aqui. Já foi. Embaixo ali, cara, você der um rasante, você mata vários deles, Peque. Cara, que eles são muito fortes. Mike, esses... cadê você, moço? Cadê você? Vamos dar um rasante junto, talvez seja mais efetivo. Vamos concentrar nós três num tiro junto, velho, certeiro ali embaixo. Ok, pode ser, Mike. Vai, tô vendo você, moço. Tô atrás de você. Segue, beleza, segue. Vamos dar. Quando vocês forem atirar, eu atiro embaixo também. Ok, vamos lá. 3, 2, 1 e... Agora, vai! Nossa! Boa! Limpamos tudo, então. Boa. Caramba! Nossa, oh, foi da hora isso aqui, hein? Caraca! Foi legal. Enfim, vamos deixar os reféns aqui do lado. É, então, sobrou uns aqui. Vamos só finalizar aqui eles. Aí, beleza. Pessoal, vou encontrar vocês. Vocês estão onde? No estacionamento? Eu vou no estacionamento. Tá, tô chegando. Calma. Caramba. Ah, foi difícil isso, hein? Foi difícil. Tava limpando um dos últimos aqui. Beleza, tô indo no estacionamento aí também, galera. Boa, salvamos todos os reféns. Então, enfim, a gente salvou o dia. Mas eu acho que o Megatron pode voltar, hein? Sinceramente. Não foi tão... Foi fácil até de... É demais, né? Nossa, até demais. Pelo jeito ele tenta se esconder, eu não sei o que aconteceu direito. Né, então. Mas foi legal. Foi legal pra caramba. Então vamos voltar pra caverna. Tudo deu certo, né? Né, corre, ainda bem, né? Realmente. Enfim, vambora? Vambora. Bora. Falou pra vocês, galera! Então, galera, esse episódio aqui de Vida de Herói vai ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa aí um favorito. Lembrando que hoje, ao meio-dia, teve um episódio também de Vida de Herói lá no canal do Authentic Games. Você pode conferir o canal dele na descrição do vídeo e ver o episódio. Lembrando que também na descrição do vídeo você tem playlist. Você pode acessar e ver todos os episódios que a gente já postou desde o primeiro, né, moço? Isso mesmo. Então, dá um like e até mais. Falou! Tchau!